saw something sitting on your bed. I saw something touching your head. Will you sleep in the room? Where you sleep? Where you sleep? Você que tá atrás aí da câmera aí, ó, pra você mesmo. Sua mãe que me pediu de fazer essa surpresa. Eu sei que você é viciado em patins, então é pra você, Kaique. Feliz aniversário, que você seja um ótimo patinador, que Deus abençoe sua vida, que você seja uma pessoa feliz e dê orgulho à sua mãe. Valeu, tamo junto, Kaique, parabéns.